Olá, aqui é Mauro Mendes do Chat Guru e iniciamos mais um episódio do nosso Chat Guru Cast, segundo episódio. Para a gente iniciar, solta a vinheta. Pessoal, novamente, continuando o nosso bate-papo, episódio 2, ao lado de Fernando Cavalcante, nosso CEO, ao lado de Yaron Sims, nosso CTO, né? Aproveitar essa oportunidade que o Yaron está aqui no Brasil, é difícil, é raro ter esse encontro, acho que a gente vai aproveitar esse privilégio de estar batendo esse papo. E no episódio anterior a gente falou muito sobre o início, né, de tudo aconteceu, os projetos que aconteceram, né? As ideias que surgiram, até chegar lá no Folha Digital, Zap Guru, né? Code Chat, Zap Guru e agora Chat Guru. E esse ano a gente completa 5 anos, né? Então você que ainda não conhece Chat Guru, lê o QR Code aqui, lê o QR Code agora na sua tela, pede um orçamento e vai coloca lá o cupomzinho Chat Guru Cash, que você vai ter uma condição super especial. E agora completando 5 anos, agora nesse mês de outubro, e 5 anos não são 5 dias, não são 5 semanas, não são 5 meses, teve toda uma trajetória. E o Chat Guru começou, né, o Zap Guru lá começou como um mercado imobiliário. E o Fernando contou que durante essa trajetória abriu o pensamento para trabalhar outros segmentos. Mas conta pra gente, Fernando, como foi que surgiu a ideia? Puxa, o Chat Guru, essa solução de WhatsApp, não só atende mercado imobiliário, mas também pode atender outro segmento. Onde foi que deu esse ponto de flexão? Pois é, a gente começou sempre focado mesmo no mercado imobiliário. E até a precificação do sistema na época era focada no mercado imobiliário. A gente atendia uma solução muito pontual, muito específica. E quando a gente implementou nos primeiros clientes no mercado imobiliário, começou a funcionar bem. E um desses clientes, na realidade, chegou para mim em um determinado momento, ligou e fez: cara, tem como a gente colocar essa solução de WhatsApp na empresa da minha esposa? Porque ela atende muito contato através do WhatsApp. O atendimento dela é todo feito do WhatsApp. Ela tem milhares de chats lá no WhatsApp. E é muito trabalhoso para estar administrando isso. Na época que ele fez essa provocação, que ele fez esse questionamento, eu lembro de ter ficado: cara, mas não sei nem como é que eu vou precificar isso. Então, eu coloquei um valor simbólico e disse: não, dá, a gente atende e tal. E começou a funcionar para ela e começou a funcionar bem. Então, logo depois, esse mesmo cliente perguntou se poderia colocar para um primo dele, ou não lembro bem, ou algum familiar que tinha outra empresa. Eu falei: tudo bem. Depois a gente implementou na empresa da minha família, que é um hotel. E depois, quando a gente percebeu que, cara, o público da gente não é apenas construção civil. Na realidade, são empresas que utilizam o WhatsApp como ferramenta. O que, basicamente, naquela época já era a maioria. E depois, quando veio a pandemia, aí se tornou praticamente todas, né? Então, a gente começou a perceber que, na realidade, a solução da gente não atendia um nicho específico, e sim praticamente todas as empresas que utilizariam o WhatsApp como uma solução de comunicação, que com o passar do tempo só cresceu, né? Então, a gente começou a abrir para outros segmentos, outros setores, e graças a Deus foi uma decisão muito bem acertada. Sim. E Yaron, lembra como é que era o início lá, que era aquele bot que a gente estava conversando no primeiro episódio, e teve que, quando o Fernando chegou e falou assim: vamos mudar, vamos precisar de novos recursos. Como é que foi para te encarar esse desafio? Foi bem desafiador mesmo, porque a gente tinha a visão bem fechada, né, para o público do setor imobiliário, né? Tanto que a gente não chamava nem de usuário, quando nos filtros lá do sistema era corretor, né? Verdade. Aí eu ficava até: pô, a gente vai abrir para outras pessoas, a gente vai ter que alterar isso aí, né? E aí vieram diversas demandas diferentes, tipo: a gente agora quer múltiplos usuários, que antigamente o ChatGuru era só um usuário por conta. E era uma coisa que a gente, não, para, né? A gente foi vendo a necessidade dos clientes e foi adequando o sistema a isso, né? Aí depois eu disse: não, seria legal se a gente botasse aqui um funil. Então, o funil de vendas e o funil de etapas, né, de atendimento dos clientes, a gente foi criando. E aí foi um desafio muito grande, porque foi além do desafio
de atender todos esses novos segmentos, né, de criar uma solução que atendesse todo mundo, tinha também o desafio técnico também, né, de criar toda a infraestrutura por trás, né, de banco de dados, de programação, de layout, de tudo que envolve, né, a criação de um sistema como esse. Acho que uma coisa interessante também é que quando você foca em um determinado segmento, as soluções que tu vai pensar e que tu vai apresentar são específicas para aquilo. Exato. E, por exemplo, eu me lembro que no segmento imobiliário, quando a gente começou, uma das coisas que era um diferencial grande era justamente era a validação do lead, onde a gente apresentava o imóvel, se a pessoa escrevesse, ah, gostaria de fotos, aí ele já entendia isso, já mandava as fotos. Qual o valor? Ele já mandava a tabela de valores. E a gente tinha uma série de perguntas que acionava os gatilhos. E para a gente, na época, para o mercado imobiliário, a gente entendia que isso era tipo a cereja do bolo da ferramenta. E à medida que foram entrando diferentes segmentos, a gente começou a ouvir outras empresas com outras necessidades e a gente começou a perceber que, por exemplo, que a gente já trabalhava naquela época com essa ideia, a gente vendia a ideia da inteligência artificial num chatbot. E a gente percebeu que, tipo, cara, naquela época, obviamente, a maioria das empresas não estavam muito interessadas ou não davam tanta importância a isso. Elas davam muito mais importância, tipo, eu preciso muito mais que tenha três pessoas utilizando o WhatsApp ao mesmo tempo. Que isso foi uma demanda que o próprio WhatsApp implementou depois, né? Porque eles também tiveram que mudar muita coisa no código deles para poder isso acontecer. Mas a gente conseguiu apresentar essa solução naquela muito época, antes, né? Muito antes. Então, o fato de você ter vários usuários utilizando o mesmo WhatsApp era o maior diferencial, talvez. Era o que todo mundo dizia, meu Deus, é isso que eu preciso. Uma outra coisa era a mensagem agendada. Que a gente colocou mensagem agendada e, tipo, as pessoas surtavam quando eu dizia isso. Cara, você consegue agendar uma mensagem e coloca para enviar daqui a 3 semanas. O pessoal, meu Deus, é isso que eu preciso. E até mesmo o áudio. O áudio acelerado. O áudio acelerado. Antes do WhatsApp implementar, já tinha. O áudio acelerado. Eu vendia isso, eu dizia, cara, você sabe quando as pessoas te enviam um áudio que você tem que passar 5 minutos ouvindo o áudio, você imagina se acelerar. E, assim, tem gente que fala no áudio de uma velocidade que você acelera 5 vezes e a pessoa tá falando normal. Verdade, acontece. Eu brinco que isso é falar baleiês, né? A pessoa fala tão devagar que você acelera e faz, nossa, agora sim, agora tudo bem. Eu consigo entender. A gente vendia, a ideia inicial era, não, vamos vender para o setor imobiliário com o chatbot já montado, específico para o setor imobiliário. E a gente tinha um pensamento, acho que a gente falou no episódio 1, né? De diminuir a quantidade de atendentes, mas a gente errou nesse pensamento, porque o que a gente devia vender era que a gente ia escalar o atendimento do cliente, né? Potencializar. Isso. Que, de fato, a solução entrega isso muito bem, que tem ajudado muitos negócios a desenvolver. Só você ter uma ideia, e o Fernando vai falar sobre a questão de dados, porque ele adora planilha, adora... Você vai ter que comentar um pouquinho sobre isso, de planejar. E eu acho que esses primeiros meses, né, primeiro ano do ChatGuru, teve muito planejamento. E antes de falar de quantidade de clientes, quantidade de segmentos que a gente tem, você conseguia imaginar os dois, né? Vocês conseguiam imaginar no melhor sonho que em 5 anos, né, ou menos de 5 anos, alcançasse o resultado que a empresa alcançou ao longo desses primeiros anos de empresa? Eu vou ser bem sincero. Sim. Eu imaginava. É aquela coisa, você. Não é nem que eu imaginava, eu sabia. Porque, como você falou, né, eu sou louco por dados. Então, uma coisa que eu sempre tive era um planejamento muito específico de cada etapa. Isso eu já compartilhei, inclusive, com você, alguns desses dashboards que eu criei, onde eu conseguia, tipo, eu sempre fiz uma listagem de todas as despesas, os gastos da gente, e eu planilhava também, por exemplo, a quantidade de atendimentos que cada pessoa de suporte da gente fazia, os custos que eram envolvidos, e eu fazia uma projeção exatamente de tipo, poxa, se eu já sei qual é o meu custo por lead, sei qual é o meu, sabia qual era o meu CAC, bem direitinho, sabia qual era o meu investimento em mídia, sabia qual era a taxa de conversão do meu time comercial. Então, com todas essas informações, você consegue fazer uma projeção para saber onde você vai chegar, né?
sabe qual é a tua taxa de cancelamento. Então, tu já começa a conseguir fazer uma projeção mês a mês de onde você vai chegar. Inclusive, quando a gente define as metas, metas do time comercial, metas de time de atendimento, a gente tem essas informações do que é, onde a gente está, como a gente consegue melhorar, até onde a gente consegue melhorar, e com isso eu consigo fazer uma projeção. Então, na realidade, eu posso dizer o seguinte, muitas vezes, na minha projeção, eu identificava, ah, a gente, em dezembro de 2023, a gente vai estar com tantos clientes, tantas pessoas na equipe, e esses números, na realidade, eu posso dizer que durante muito tempo eu acertei em cheio, e depois eu comecei a errar um pouco, achando que ia ser menos, e me surpreendia com o nosso resultado. Porque a gente vai azeitando os nossos processos, vai melhorando o treinamento da equipe, vai conseguindo melhorar mesmo nossos processos e termina que o resultado, no final, termina sendo até melhor do que eu estava imaginando. Então, assim, eu tinha uma ideia de onde a gente ia chegar, tenho uma ideia de para onde a gente vai também, mas tudo porque eu sempre olhei com muita atenção para os nossos números, né? Agora, uma coisa é você saber exatamente como você vai estar, outra coisa é você realizar isso quando isso acontece. Aí é uma surpresa. Então, quando chega hoje, a gente vê onde a gente está e eu já tenho essa ideia de até para onde a gente vai, quando você está vivenciando isso de fato, é totalmente diferente. Verdade. Porque eu e Fernando, a gente sempre trabalhou juntos, né? E nunca teve assim equipes tão grandes como a gente teve hoje em dia, né? Então chegou, começou a entrar gente nova, chegou ao ponto de a gente, pô, não, já não sei mais como é o nome dessa pessoa aqui, eu preciso saber quem é melhor e tal. Chegou ao ponto de precisar contratar um RH, eu, pô, nunca imaginava isso. Nunca imaginei que ia chegar num trabalho e precisar ter um departamento de pessoas, né, de RH, de recursos humanos. Isso é fato, né? Isso é fato, não só de RH, mas até nas projeções eram com os cargos que eu conhecia da época. É, aí chega uma hora isso. Que você faz, cara, a gente precisa contratar uma pessoa agora de BI. Aí faz, cara, eu não imaginava que eu ia ter uma pessoa dentro da empresa só para analisar os nossos dados. É. Isso é interessante. E no time de produto também. Pô, à medida que as necessidades foram... À medida que a gente vai crescendo, os problemas também vão ficando diferentes, né? Vão surgindo. Vão surgindo problemas diferentes, vão surgindo necessidades diferentes, né? A gente tem que ter um jurídico agora, tem que ter um RH, tem que ter um de planejamento, tem que ter um de uma gerência, um coordenador. Enfim, tudo isso é muito desafiador, né? E assim, está sendo super legal. Né, a gente está passando por todas essas etapas, né? E organizando até hierarquia das coisas, porque é como naquele papo que a gente teve inicialmente. À medida que a empresa vai crescendo, que você vai fazendo essas contratações, aí depois você percebe que, tipo, nossa, tô com um time muito grande de suporte e eu tenho uma pessoa liderando. E até aquela questão, é Jeff Bezos que fala o negócio da pizza, né? Que tipo, o tamanho do time ideal é quando você consegue alimentar o time todo com duas pizzas. Entendi. Sabe, tipo, se você tiver que pedir cinco pizzas para alimentar o teu time, é porque o time tá grande demais. Mas deixa eu dizer, se depende do time... É verdade. Depende do time, né? Eu fiquei pensando... Sim, é verdade. Eu não posso... Eu fiquei pensando que uma é só para mim. Eu falei, puxa, eu fiquei lascou para mim. É, Não sou de fazer essas piadinhas, não, mas hoje ele fez uma comigo e agora eu estou retornando. É verdade. Essa questão do tamanho do time, né? Que você vai dividindo o time para que você sempre tenha essa facilidade de comunicação com o time. Se o teu time está muito... Imagina, uma pessoa liderando, sei lá, 50 pessoas. É muita gente para reportar para uma pessoa só. Então, você quebra, né? Você cria os squads, cria esses times menores e você vai criando essa hierarquia. Então, isso foi uma coisa que, pronto, no início do meu planejamento, eu não imaginava que isso iria acontecer. E até quando você vai aumentando seu time, eu não imaginava que a gente ia ter que dividir vários times, vários squads, como é que a gente reporta isso. É. Aí até a questão de planejamento, de reuniões, de alinhamento entre equipes. Desafio muito grande também quando você tem uma equipe muito grande. Hoje a gente está com mais de 80 pessoas e... Vai fechar o ano provavelmente com, na minha projeção, umas 120 pessoas. Então, quando você faz essa... Imagina, pô, 120 pessoas. Até
ao Rent que a gente faz, a última sexta-feira do mês, que reúne todo mundo, já tá aquela coisa de as imagens do pessoal já tá pequenininho demais, já ele não cabe mais todo mundo na tela. Né? Então, vai ter que fazer uma conferência, vai ter o evento presencial que a gente faz. Então, são coisas que a gente não previa, né? Não tinha como prever isso. E o legal de tudo isso é porque nos primeiros anos, até por conta da pandemia, como a gente já tinha mencionado, mas é legal para quem está ouvindo esse episódio saber, nós trabalhamos 100% home office. Então tem pessoas, eu moro em Fortaleza, tem pessoas em Recife, São Paulo, enfim, Argentina, Buenos Aires, Lisboa, Bahia, então João Pessoa, enfim, tem pessoas em várias cidades, né? Em várias capitais, enfim, em outros países. E todo mundo trabalha a partir de casa, a gente tem ali uma rotina que a gente vai falar no próximo episódio sobre cultura, a gente vai bater um papo com o Alexandre Magno para poder falar um pouquinho, explicar como isso funciona. E isso funciona muito bem, a coisa cresceu dessa forma, mas tinha uma expectativa de, em algum momento, conhecer essas pessoas pessoalmente. E como foi para vocês toda a expectativa, acabou a pandemia e começou a se pensar em fazer aquele primeiro encontro que aconteceu ano passado, o Comercial e Marketing. Esse ano a gente teve a oportunidade de reunir o time, até algumas pessoas lá do time de desenvolvimento, eles brincavam que, pelo fato de Aaron estar lá em Portugal, achavam que ele não fosse um ser humano, né? Fosse um ciborgue e tal. O sócio Fernando lá, ele é um robô. Uma inteligência artificial. E como é que foi para vocês, né? Aquele momento, né? Acho que o Yaron fez um comentário lá no evento que para ele é como se ele tivesse aberto uma sala e visto aquele monte de gente. Foi. Como foi a preparação até chegar nessa oportunidade do Conecta? Foi. Não foi só a questão do time de desenvolvimento, mas principalmente do suporte, porque no começo eu demorei um pouco para formar meu time, né? Tinha um pouco de dificuldade, porque eu sempre tinha trabalhado sozinho, sempre trabalhava sozinho, né? Assumia todas as áreas do produto. E aí, todas as demandas do suporte, bug, esses problemas vinham para mim. E aí, as pessoas vinham, falavam comigo, eu respondia tudo pelo Jira lá, abria os tickets, eu respondia tudo, tentava responder tudo mais rápido. E era só comigo, era o único ponto de contato, né? E aí, as pessoas brincaram lá quando chegou no Connect: meu irmão, você existe de verdade? A gente achava que você era um holograma aqui. Aí eu falei: eu também achava que vocês eram um holograma também. Então, como foi essa época de pandemia, né? A gente ficou... Eu estava em Portugal, e Portugal foi muito restrito lá, né? Não podia sair da casa, podia sair para ir no supermercado, na farmácia, ou se tiver cachorro que eu tinha, passear com ele. Então, foi de repente, a empresa foi crescendo, tomando corpo, e eu estava dentro de casa esse tempo todo, né? Na caverna, né? E aí foi... E aí, quando teve o Conecta, começou a chegar gente, chegou um ônibus, chegou uma van, e gente chegando, e eu olhei assim, eu fiz, caraca, velho, que é isso? Deu um... É gente um, demais. Foi um choque, assim, né? E assim, encontrar todo mundo ao vivo, né? E pessoalmente, é muito diferente de estar conversando no dia a dia, né? Querendo ou não, esses encontros que a gente faz presencial, eles aproximam muito, né? O time, levam a moral das pessoas. Engajamento. As pessoas se engajam mais, fortalecem os laços, né? Muito, muito maior. Então, foi muito legal esse evento da gente do Conecta. Eu acho que uma coisa que dá para você perceber muito claramente é que depois do evento... A gente percebe o engajamento do time aumentando, né? Ainda mais, né? Ainda mais. O time já é bem engajado, mas depois do evento você percebe que as pessoas estão se doando ainda mais. Estão ainda mais comprometidas, estão ainda mais buscando alternativas, melhorias. Então, acho que a gente sempre fala, a gente sempre reforça, poxa, é home office, a gente tem toda essa cultura home office, mas quando você vê as pessoas... fisicamente reunidas, é imprescindível que isso aconteça, né? Sim. Então, é necessário fazer, sim, esses encontros. A gente fez a primeira vez, agora, o que é interessante é, tudo bem, a gente teve um período de pandemia que não tinha como fazer isso, né, fisicamente, estava tudo muito restrito, e depois que já a pandemia acabou, né, a gente teve ainda um certo tempo
fazer esse primeiro encontro. A gente fez um encontro menor antes, né? Esse, um encontro que foi entre o comercial e o marketing foi em novembro de 2022. Exato. Que trouxemos, acho que eram o quê? Umas 30 pessoas, 20 pessoas? 20 pessoas. Foram 20 pessoas que a gente trouxe para Pernambuco, para Recife. Fez esse primeiro encontro, fez alinhamento de expectativas, definição de algumas metas, mas eu acredito que o principal, que isso tenha sido, na realidade, até um ensaio mesmo para a gente fazer o evento maior que aconteceu em março de 2023, que trouxemos praticamente todas as pessoas, algumas pessoas pontualmente não puderam vir, mas a gente trouxe todo mundo e fez o primeiro evento mesmo da empresa, onde a gente reuniu todo mundo, as pessoas se conheceram. Uma coisa que era muito surpresa era, além de terem descoberto que você não é um holograma, mas algumas pessoas olhavam e diziam, cara, pensava que tu era alto, pensava que você era mais magro, pensei que você era baixo. É. Então era uma surpresa, porque as pessoas se veem na câmera, mas é naquela altura, né? Todo mundo... Tem gente que você olha, meu irmão, você é muito alto, meu irmão, você é baixinho, né? Eu achava que você era gordo, aí não, o cara é magro, tá ligado? É muito, pois é. Muito louco. Descobriram isso. Por exemplo, que Fernando Fusaro, ele não era alto. Verdade, a gente achava que ele tinha 180. É. Inclusive, muita gente achava que eu não fosse desse tamanho. Você sim, na câmera pois você é, parece você que é magro. Pois fato. É, o verde gorda. É o verde. O verde gorda bastante. A gente tem um vídeo, né, que foi esse, pra poder ilustrar para as pessoas que... O público geral, esse vídeo, ele, acho que não está publicado ainda no YouTube, né? Mas se não tiver, a gente vai estar disponibilizando. E foi legal que ele mostra como é que foi toda essa preparação, como foi o evento como um todo. Ele é um releasinho, vamos ver esse vídeo rapidinho. E aí, dá para poder relembrar a emoção com como foi todo esse encontro? Muito. O evento não foi só para conhecer as pessoas, não. Ele, assim, foi a oportunidade que as pessoas tiveram para que todos pudessem nos conhecermos, mas também teve muito reconhecimento, muita gente... Isso. Foi promovido. Emocionado. Muita gente se emocionou também. Aí no final do vídeo aparece o pessoal chorando, né? Mas também apelaram ali, botaram os familiares da pessoa. Parecia arquivo confidencial do Faustão, né?
Ah, mas foi emocionante. Todo mundo, muita gente chorou junto também. Sim, sim. Até eu caí um ciscozinho ali uma hora também. É, eu me lembro, sabe de quem é disso? Me lembro que o apresentador, né, que a gente fez o apresentador do evento, a pessoa um dia antes falou tanto, que quando chegou na hora não tinha voz, né, Malba? Isso é verdade, verdade. Fiquei sem voz. Ficou sem voz. Na hora, sem palavras. Quando chega no dia, eu, e aí, Malba? Eu, não, cara, tu perdeu a voz. Perdi. Perdeu completamente a voz. Isso é verdade. É, teve que passar. Mas você foi muito bem Substituído, representado. O pessoal apresentou, que eu olhei e fiz, pô, apresentou bem pra caramba. Time é espetacular. Isso aí. Time é espetacular. Um dia antes eu fiquei pensando, vai que eu amanheço sem voz, deixa eu fazer aqui um plano B, e funcionou muito bem. Assim, eu acho que não foi por acaso. Não acredito em coincidências, eu acho que o fato de eu ter ficado sem voz deu a oportunidade que muitas pessoas pudessem ali participar. Sim. E tal, e ajudar na construção do evento, e foi muito massa. E o próximo Conecta vai ser ainda melhor, porque a gente vai saber... Vai ser maior, né? Maior, e a Sim. expectativa está sensacional. Muita gente que chegou depois, assim, puxa e tal, e o pessoal está na ansiedade por esse momento. E foi muito legal, realmente, a gente com essa cultura de home office, mas também ter esse momento de encontro. Eu acho que, assim, parece que todo mundo convive muito durante o dia, no Discord, lá no WhatsApp e tal, conversando no Meet. Uhum. A gente tem as nossas dailies, né, diárias, é uma cultura do Chat Guru fazer isso também, ter esse alinhamento, esse bate-papo, porque home office só funciona também se você tiver essa aproximação, é super importante, né? Tem, assim, tem alguns detalhes, existe uma receita, Sim. não é receita fixa, né? Mas existe os ingredientes que são importantes para poder tudo isso dar certo. E dentro desse modelo de trabalho que a gente tem, o Conecta, ele realmente, como o nome fala, né, ele veio para poder conectar, e a gente vai preparar o próximo ainda melhor, né? O pessoal do Chat Guru está acompanhando, né, o time interno, nosso cliente interno, se prepare que vem coisa boa. Eu acho que uma coisa interessante é aquilo que a gente sempre fala, né? Tudo é repetição, erro, melhoria. Então, a gente fez o primeiro, deu certo, foi um sucesso, mas a gente já identificou os pontos que a gente poderia melhorar e, pô, segunda versão já é a versão 2.0, já é a versão atualizada, já vai ter um bocado de melhoria, que a gente já sabe também que vão acontecer algumas coisas que para a versão 3.0 vai ser ainda melhor. E, cara, é desafiador também, até Sim. essa questão do pronto, o que a gente tinha falado agora há pouco, são coisas que a gente vai melhorando. São coisas que, dentro do meu planejamento, eu já via algo para ser feito, mas quando você vê essa coisa se materializando, acontecendo, eu não esperava isso. Então, fazer esse evento da gente não era uma coisa que eu tinha planilhado isso. Eu não tinha projetado que isso iria acontecer mesmo com uma equipe grande. Eu não imaginava isso. E aí, quando você identifica, não, cara, tem que fazer isso, tem que fazer esses encontros, aí já entra dentro do planejamento, aí eu já imagino quantas pessoas vão ter no próximo Conecta, porque se a gente fizer mais ou menos próximo dessa mesma data que a gente fez, então, o planejamento fechar o ano mais ou menos 120 pessoas, mas para março vai ter mais. Sim. Então, a gente já tem que começar a planejar o negócio para, sei lá, 140 pessoas, e qual é a estrutura, e aí o impacto para a gente de ver isso acontecendo, porque... Você sabe disso. Eu tenho um verdadeiro problema de subir em palco, essas coisas. Eu não me sinto muito confortável. Subir no palco nesse evento aí, pra mim, já foi um desafio, cara. No começo, eu tava bem nervoso. Segurava o microfone e ficava sem saber muito bem o que fazer. Por causa até do... Quando você vê o impacto dessas pessoas dentro da sala, é diferente. O próximo vai ser o dobro. Então, já vai ser, tipo, um impacto ainda maior. O impacto que a gente teve lá, que você falou, imagina, você tá lá parado na frente pra esperar o pessoal chegar, e chega um ônibus inteiro cheio, começa a descer gente pra caramba, depois chega uma van com mais gente. No próximo vão ser dois ônibus e mais... Três ônibus, aliás, aqui. Então, é muita gente. Esse impacto de todas essas pessoas juntas chega a dar um arrepio, cara, de imaginar. Imagino. E é mais um arrepio bom, né? É. Um arrepio positivo. Sim, claro. Imagino para você, Aaron, como não foi. E ver também que a área de desenvolvimento cresceu muito nos últimos 2 anos, né? A quantidade de pessoas novas que chegaram e vão chegar nos próximos meses.
para poder evoluir e melhorar cada vez mais o produto, que é o que, para que o cliente, né, a experiência que ele tem, o feedback que ele dá, os pontos de melhoria que coloca, a gente continue. E acho que a gente pode falar que uma das coisas que ajudou muito o crescimento do Chat Guru foi a evolução junto com o nosso cliente. Sim. Só para você ter uma noção, hoje a gente tem todo tipo de segmento, né? A gente até conta uma piada, mas a gente pode falar isso abertamente. A gente tem todo tipo de segmento dentro do Chat Guru. A gente tem clínica de odontologia, escritório de advocacia, farmácia, pet shop, indústria, varejo, gente que trabalha com serviço, profissional liberal, médico, entendeu? Médico também, tá? Uhum. Personal trainer, então, nutricionistas, enfim, a gente tem toda a segmentação. A gente tem até um cliente queridíssimo, o pai Wesley de Ogum. A gente tem Assembleia de Deus, a gente tem toda a segmentação que você imaginar. Basicamente, se você usa o WhatsApp, você pode ser nosso cliente. Qualquer um. É. Qualquer um. Exatamente. Qualquer um. Se você recebe muito chat no WhatsApp, você pode ser nosso cliente. Isso é legal, isso é massa, porque é democrático. A gente tem toda a segmentação e a gente percebe que o brasileiro gosta de WhatsApp. A informação importante é que, para quem não sabe, o WhatsApp está presente em 99% dos dispositivos. Ele é o segundo aplicativo que você passa mais tempo, só perde para o Instagram. Então, aquele cliente que está lá no Instagram, que está lá no Facebook, que ele vai te procurar, ele vai procurar conversar pelo WhatsApp. E o teu negócio, ele precisa estar preparado para quê? Para que você possa, de fato e de verdade, atender a expectativa. Quem que gosta de mandar uma mensagem para a empresa e receber a mensagem no dia seguinte? É. Que atendimento? Não perde o cliente. Hoje em dia, antigamente era assim, você entrava num site e aí procurava... Primeiro você procurava se a empresa tinha um site. É. Aí agora, depois você, não vou ver se ela tem um site, beleza. Mas deixa eu ver agora se ela tem um Instagram. Aí beleza, tem um Instagram. Mas agora eu quero para entrar em contato, deixa eu ver se ela tem um WhatsApp. É, eu mesmo, quando viajei agora, fui para o Chile. O WhatsApp já é forte lá também no Chile, mas tinha alguns sites que eu ia procurar lá, agência de turismo, cadê o botãozinho do WhatsApp aqui? Não tem. Tem um formulário de contato. É, tem um formulário, não, tem um número fixo, aí eu, pô, será que esse fixo tá com o WhatsApp? Deixa eu ir para outra empresa aqui, esse aqui tem um botãozinho do WhatsApp, eu já contactava, então já fazia total diferença, né? Ninguém quer ligar, mas, né? Ninguém quer ligar, mas... Ligação virou prova de amor hoje em dia. É, é verdade. Quando você recebe a ligação, você faz, deve ser urgente. É, mãe, mas aconteceu um episódio comigo que parece piada, mas foi real, né? Dia das Mães, eu não passei com a minha mãe, vim um dia antes, porque ela tinha outro compromisso, né? Não ia casar, ia ficar um pouco tarde. Então, na segunda-feira, eu liguei, né? Pra poder ver como é que tinha sido lá o dia dela. E aí, quando eu liguei, ela falou assim, eu tô ocupada, desligou, manda mensagem no WhatsApp, pá, e manda mensagem pra mim. Não gosto de falar no telefone, fala pelo WhatsApp. Eu fiquei, meu Deus, minha mãe não quer mais fazer ligação, quer pelo WhatsApp, então... Isso a gente tem percebido que mudou muito a característica. Você falou uma coisa, me lembrei agora de um episódio também que aconteceu. Uma vez eu estava conversando com um cliente, com um lead, na realidade não era nenhum cliente ainda. Estava conversando com uma pessoa e ele disse, não, mas eu preciso também de... Eu não sei se o meu cliente vai estar no WhatsApp. Isso faz tempo, né, obviamente. Mas eu lembro que quando ele falou com isso, o primeiro impacto que deu para mim foi tipo... Cara, se o teu cliente não tá no WhatsApp, provavelmente ele nem vai comprar teu serviço, porque ele deve estar dentro de uma caverna, talvez. Sabe? Tipo, não tem essa. Aí eu já peguei algumas pessoas também até argumentando de tipo, não, mas, por exemplo, minha mãe não usa muito WhatsApp. Cara, a minha avó tem 94 anos. De vez em quando eu recebo mensagem no WhatsApp dela falando, neto ingrato. Sabe, neto ingrato. Aí eu pego e mando mensagem, te amo, vó. Aí ela, amo você também. Mas tipo, minha avó tá com 94 anos, ela usa o WhatsApp. Eu já isso tem um cliente nosso que é do Acre. E eu me lembro que uma vez, eu conversando com ele, ele comentou comigo, ele disse, cara, você... E era um escritório de advocacia que trabalhava com... acho que era dívida e tal, com alguma coisa desse tipo. Negociação de dívida, né? Negociação de dívida. Ele me falou um negócio que eu fiquei impressionado, né? Porque eu fiquei... Não imaginava, definitivamente. Ele disse, cara, os índios têm WhatsApp. Eu, como? Ele disse, tá, tem ONGs que vão lá e ensinam eles a
para, tipo, se acontecer alguma emergência, alguma coisa do tipo, eles terem um meio de comunicação. Essas mesmas ONGs, muitas vezes, fazem doação de internet de satélite e tal. E, apesar deles estarem num lugar totalmente remoto, que não tem internet, mas o cara tem lá um ponto de acesso, satélite, tem internet, energia solar, bota o celular. Tem índio no TikTok tem, já. Tem um que não sabe, ele não sabe escrever, mas ele manda áudio. Sim. Ele envia áudio, recebe áudio e consegue se comunicar. Se alguma coisa, emergência acontecer, o cara usa o WhatsApp. Para muita gente... O WhatsApp é a internet, porque a gente tem, usa laptop todos os dias, trabalha, faz o nosso trabalho, mas tem muita gente que conhece a internet pelo celular apenas. É verdade. Nunca viu a internet numa tela grande assim, né? Então, e para outras pessoas ainda pior, que é só, a internet é só o WhatsApp que ela tem, né? Que às vezes é aquele plano básico que tal, que dá acesso ao WhatsApp. Então, o stories é no WhatsApp, a conversa, os vídeos que ela vê, que ela recebe dos grupos de WhatsApp e tal. Então, o WhatsApp tem seu próprio ecossistema lá de pessoas até que também que só conhece o WhatsApp. Só conhece o WhatsApp, né? É verdade. Todo o ecossistema da... Toda a internet da pessoa é o WhatsApp. Sabe uma coisa que o WhatsApp liberou recente agora, que todo mundo já fazia? Que era que você criava um grupo com você mesmo, para guardar coisa importante. Agora ele permite que você mande mensagem para si você mesmo, para si próprio. É. Por quê? Porque no WhatsApp você tem agência, você tem tua vida ali dentro, tudo. É, verdade. Imagina alguém assim, me manda um e-mail, assim, mas não vai funcionar. Eu mesmo faço isso, lista de compras aí. Pô, não, tem um aplicativo top aqui para fazer lista de compra, de feira e tal. Bota aqui mensagem para mim mesmo no WhatsApp. Anotar uma senha de não sei o quê, bota aqui no WhatsApp e tal. Tá só a vida lá. É verdade. Cara, você tocou num ponto agora que eu fiquei pensando aqui. A gente tem uma dependência tão grande hoje em dia do WhatsApp que isso me faz lembrar o que aconteceu recentemente, algumas vezes, né? Já tem um certo tempo na realidade que aconteceram algumas vezes aqui no Brasil de uma decisão de um juiz, não sei o quê, de, tipo, bloquear o WhatsApp. É. Bloquear o WhatsApp no Brasil. Bloquear a economia. Vamos bloquear a economia. Porque o tanto de negócios que giram no WhatsApp por dia, o tanto de transações que acontecem, é uma coisa surreal. Sim. É de fato uma economia. A economia do Brasil, uma parte considerável acontece na internet, muita coisa no WhatsApp. Todo setor de serviços hoje em dia, né, depende completamente. O Fernando tocou no ponto fantástico. A manicure, ela trabalha pelo WhatsApp. O mecânico trabalha pelo WhatsApp. Sim. Entendeu? A pequena farmácia pelo WhatsApp. O mercadinho do bairro trabalha pelo WhatsApp. Ou seja, o WhatsApp é o principal meio de comunicação. E o Chat Guru faz o que? Potencializa isso. Exato. Permite que esse cliente ele possa ter cada vez uma solução, uma gestão, uma organização, até mesmo uma alavancagem nas vendas. É esse que é o nosso objetivo e hoje a gente está atendendo de A a Z. A gente, voltando à questão do evento, acho que é legal a gente mostrar um videozinho aqui que a gente vai falar de cultura no próximo episódio. A gente vai estar falando sobre... sobretudo como o Chat Guru construiu todo esse processo. E aí nesse vídeo eu tenho depoimento de 3 colaboradores nossos que vão estar falando um pouquinho de como é que é. Acho que vocês não viram esse vídeo ainda, vão estar vendo a primeira mão, para a gente passar também para o público, né, como é que é esse trabalho, o que é que o Chat Guru representa para essas pessoas e principalmente, né, a mudança que aquela ideia, aquele sonho de 2 empreendedores lá atrás passaram por tantos desafios, né? O que é que vocês proporcionam, né, na vida de cada um de nós, né? Pode soltar o vídeo. A Chat Guru significa uma mudança de vida na minha trajetória. Quando entrei aqui, entrei no time de suporte e desde então eu venho construindo uma carreira. Hoje lidero o time comercial e eu tenho um carinho enorme e um prazer de vestir essa camisa da Chat Guru. Certamente, o principal diferencial da empresa é o tratamento humano com o qual nós recebemos, e isso acaba transbordando tanto os atendimentos de venda quanto os atendimentos do time comercial. Para mim, o Chat Guru ultrapassa um pouco o profissional e chega a ser uma família que eu tenho construído. Além da minha carreira, eu tenho construído amizades sólidas e tenho pessoas que eu quero levar para o resto da minha vida. O grande diferencial do Chat Guru é a pegada humana que a empresa traz para a gente, que compreende cada um dos funcionários como pessoas, realmente, como seres humanos, não apenas como números,
como dados ou estatísticas, mas como seres humanos que têm as suas demandas, que têm a sua vida pessoal, que têm as suas particularidades. E isso é um diferencial enorme que eu enxergo no Chatguru. Com certeza, o diferencial da Chatguru é a cultura que a gente consegue exercer com a equipe toda. A cultura da Chatguru é de colaboração, é de integração, é de solidariedade também. Porque olha para o colaborador, e a gente chama como guru, né? Olha para cada guru de maneira individualizada, valorizando não só as questões profissionais, né? As atividades, os aspectos profissionais, como também a individualidade pessoal de cada um. E a gente preza por isso, né? A gente fica bem feliz pelo crescimento de cada um. Maravilha. Em nome do time, eu gostaria de agradecer, né? E parabenizar por tudo que foi construído. De fato, a gente tem uma energia muito massa, as pessoas novas que chegaram depois até do nosso Conecta sentem, né, que o quanto é massa trabalhar no Chatguru, o quanto a gente tem uma cultura de colaboração, de respeito, de acolhimento também. Embora a gente seja uma empresa de automação, a gente é feito por pessoas, são essas pessoas que de fato fazem a diferença. E aí eu deixo o meu agradecimento, gostaria esse registro no podcast falando sobre isso. E Aron, fica à vontade. Assim, essa questão da cultura, ela é passada da cabeça do dono, né? E, tipo, normalmente a cultura da empresa, ela é passada de cima para baixo, né? E dos gestores para os seus liderados também, né? E a gente teve a sorte de ter gestores, né? De ter líderes e ter... E eu e o Fernando, não vou fazer o caso aqui, de a gente ser pessoas também legais, né? E a gente passa isso para o nosso time e o time replica para todo mundo, né? Porque se a gente fosse um cara muito agressivo, muito competitivo, muito cobrador de resultado extremo, não sei o quê, isso ia passar para o restante da empresa e não ia ser um ambiente legal de se trabalhar, né? A empresa é um lugar onde a gente passa boa parte do nosso dia, a né? A maior parte do nosso dia, né? E os gestores, às vezes, até mais, né? A gente está aqui hoje num sábado, por exemplo. E se o ambiente não for legal, se as pessoas não forem legais de se trabalhar, né, a gente não consegue criar essa cultura, esse ambiente legal de se cultivar, né? E é uma coisa que eu falo na hora de contar para os meus gestores, né, da minha área. Eu falo, cara, conhecimento técnico, habilidade técnica, isso a gente treina o cara. Isso a gente vê... o ChatGPT ensina pro cara já fazer isso, se ele não souber. Mas o caráter, a pessoa ser legal, ser uma pessoa agradável de se trabalhar, pô, isso aí é mais difícil, né? Então vamos procurar primeiro a personalidade do cara, ver se ele se adequa nessa cultura da gente, né? E depois a gente vê a parte técnica e tal. Então isso é um fator importante que eu prezo, pelo menos na minha área, né? No meu time de produto e tecnologia. E os outros times a gente também preza por isso, porque é aquela questão, tipo, Malbio lida diretamente comigo o tempo todo. O tempo todo a gente discute sobre isso. Muitas vezes a gente, até numa contratação, até dentro do nosso próprio time mesmo, dentro do time comercial, muitas vezes acontece de a gente pegar e identificar uma pessoa que a gente contratou e dizer, cara, essa pessoa está desempenhando muito bem, ela tem essa característica, faz sentido a gente pegar e colocar ela nessa posição aqui também. Então a gente fica o tempo todo olhando para o time e pensando como é que a gente pode puxar o melhor dessa pessoa, entendeu? A gente consegue identificar essas características das pessoas e conseguir estimular elas para trazer mais retorno. Então, é interessante como essa atenção constante que a gente dá mesmo para cada um, a gente começa a identificar como a gente consegue estimular essas pessoas, como é que a gente consegue provocá-las para aumentar o próprio desempenho. Isso é massa, porque o time percebe que a gente valoriza eles, que, tipo, existe eu sempre costumo dizer isso, isso aqui é uma coisa a longo prazo. Sim. As pessoas, quando entram aqui, muitas vezes fazem, cara, eu entrei e eu sei que existe, a empresa está crescendo e eu posso crescer junto com a empresa. Isso é uma coisa que eu gosto de estimular, essa ideia, eu gosto de estimular isso, porque eu sempre falo, cara,
eu quero que o colaborador esteja ganhando muito, porque isso significa que a empresa vai estar crescendo, vai estar ganhando também. É, sim, né? Sim. A gente vai crescer todo mundo proporcional. O sentimento de progresso pessoal, pertencimento, de progresso, que você está progredindo, né? É uma coisa que traz muita satisfação pessoal, né? Para todo mundo. Isso é importantíssimo. Então, as pessoas veem isso na empresa. Porque, por exemplo, acontece muito na minha área de chegar alguém e dizer, eu acho que isso aqui a gente poderia melhorar e tal. E aí a sugestão dele é aceita e o que ele faz é publicado também no sistema. Então, o cara vê isso, vê a sugestão dele, vê ele progredindo. Então, tudo isso traz muita satisfação pessoal também. A cultura colaborativa. Quando você tem progresso, você tem mais satisfação. Isso é muito massa. Eu vou fazer um adendo nesse sentido. Tanto eu quanto o Yaron, a gente, quando começamos a empresa, a gente, obviamente, né, todas as responsabilidades estavam em cima de nós. À medida que a gente foi contratando, para mim, isso foi um grande desafio, tenho certeza que para você também, para você ainda mais, é essa questão de delegar. Sim. Então, eu acho que uma coisa que deu certo aqui foi o fato de, tipo, você que está desde o início também, você observou muito isso, você viu essa trava que eu tinha, ela ir melhorando e eu ir me aperfeiçoando em relação a isso. Porque no início o comercial era eu e você, a gente fazia dupla. Verdade. Né? No começo era eu e você fazendo dupla e competia. Uhum. E eu lembro que, tipo, vai ter um momento que a gente contratou mais uma pessoa, e eu ainda participava disso. Assim como as contratações da empresa, no começo era eu e o Alexandre que fazíamos juntos. Então, eu acho que até a 30ª pessoa, até o funcionário número 30, eu participava do processo seletivo. Então, eu entrava na entrevista, olhava o currículo da pessoa, fazia perguntas, validava até para ver se tinha o match da cultura da gente. E isso foi... À medida que essas coisas vão crescendo, você vai aprendendo que, tipo, cara, eu preciso soltar isso e deixar na mão de outra pessoa. Para não ter gargalo, né? Para não ter gargalo. Exato. Porque recentemente eu recebi até uma puxada de orelha de Malvin nesse sentido. Que a gente contratou uma pessoa para fazer o BI da empresa e ele veio falar comigo e fez, chefe, a gente está precisando contratar um BI. Uhum. E aí, quando ele falou isso, eu lembro que eu disse... Qual informação você precisa? Porque eu tenho todas essas informações aqui. Só você me dizer o que você precisa e eu faço aqui. Aí ele, eu sei o que você faz, chefe. Mas a gente precisa de uma pessoa para fazer por você. Porque isso pode virar um gargalo. Porque você tem muitas outras coisas, muitas outras atribuições, muitas outras responsabilidades. E a gente precisa de uma pessoa específica para ficar fazendo isso. Aí, na hora, foi uma tapa na cara boa, né? Porque eu parei assim, eu fiz. Não, você tem total razão. Isso é verdade. Foi ótimo. E é mais pura verdade, porque na realidade é aquela coisa. Como eu passei por todas as áreas da empresa, pô, eu já fiz o financeiro, já fiz o suporte, já fiz o comercial, já fiz o marketing. Então, são coisas que à medida que a gente vai montando um time, confiando nas pessoas, delegando isso para o time, e vai saindo da parte mesmo... operacional e ficar mais na parte gerencial, estratégica, à medida que essas coisas vão acontecendo, é um desafio, porque eu gosto também de pegar e fazer o operacional. Eu gosto. Mas você depois entrega isso na mão de alguém que vai fazer melhor do que você, que é o que acontece, porque, sem sombra de dúvida, você faz esse trabalho de gestão do time comercial infinitamente melhor do que eu faço. Eu tenho algumas... eu acho que é importante você entender suas limitações. Eu entendo minhas limitações. Eu entendo que, tipo, você tem características que são muito melhores do que... que são superiores às minhas em alguns pontos. Eu tenho outros que são superiores às suas. Soft skills. Soft skills e que você vai desempenhar aquilo ali melhor do que eu. Então, quando eu deixo isso, entrego na tua mão e vejo o trabalho acontecendo, eu faço, cara, eu não faria melhor do que isso. Agradeço a confiança. No meu caso, demorei até, né, para montar o time, porque eu era muito inseguro de deixar o sistema de outras pessoas mexerem sem ter a minha supervisão e tal. Então, as coisas estavam começando a engargalar comigo. Não, falta a aprovação de Yaron. Eu disse, caramba,
preciso fazer alguma coisa, preciso mudar isso, esse processo. Aí a gente contratou uma pessoa para testar, tem agora um processo de homologação. Enfim, eu não estou cada vez mais me afastando, deixando o pessoal ir mais livre. Sai, é o que eu digo para o Sérgio, que é o que está à frente do time todo lado de tecnologia, eu digo, cara, o meu, minha função agora é sair da frente para vocês passarem. Né? E isso, já, isso vem acontecendo, né? Eu, a minha função hoje em dia está muito mais, em, eu vejo, em, na parte de direção, né? De que direção a gente vai tomar, quais as medidas que a gente vai tomar no time, para que caminho a gente vai caminhar, e de encontrar pessoas muito boas também, e de trazer pessoas muito boas, né? E isso aconteceu, foi um fato importante que eu isso só mudou, essa mudança de chave aqui para mim, quando eu percebi que a solução que eu estava dando para um problema, a solução que o time dava outra solução, era melhor do que a minha. Eu disse, porra, agora os caras estão... Agora estão preparados. Agora os caras estão botando para fuder. Vamos deixar eles livres agora, porque eu estava percebendo que eu estava sendo... E eu já ouvia isso. Eu via isso de outras entrevistas, de outras pessoas, de gestores, dizendo, não, eu ficava muito à frente, não delegava, queria que eu fiz, tinha medo de perder o controle e tal. Mas eu percebia depois que o problema era eu. E era por causa de mim que o pessoal não crescia. Então, a minha função hoje é já sair da frente, agora estão muito mais livres. E aí, quando os caras estão livres, pô, vem ideias novas, vem sugestões novas, vem problemas também, mas rapidamente solucionados também. Então, pô, essa parte da delegar é uma arte. Sim, com certeza. Encontrar a pessoa certa e fazer e delegar é uma arte. Sabe da curiosidade que o Fernando estava falando agora há pouco? É uma história curiosa. Ano passado a gente começou a participar de alguns eventos e lá no RD Summit, e por curiosidade, isso é uma história que o público não conhece, o Yaron, ele foi estagiário de Murilo Gun, que é de Pernambuco, foi. Né? Conta essa história, porque depois eu vou contar a historinha que aconteceu com o Fernando. Eu trabalhava com o Fernando na época, né? Só que ele tem até hoje, né, um TDAH muito... Acentuado, mas ele não era medicado. Na época ele não era medicado, nem diagnosticado. Não era diagnosticado, só que, tipo, vida que segue. É. Eu fui diagnosticado criança ainda com TDAH. Ah, então, aí a gente tinha uma agência de web design e aí o acordo era assim, não, Nando faz o layout e eu faço a programação. Eu sou péssimo de layout. Tinha um layout que ele fez muito bom. Eu lembro qual. Mas eu falo assim do Murilo Gang, que você trabalhou com o Murilo. Foi nessa época. Não, então, aí a gente brigou porque não estava mais fazendo o trabalho dele direito. Eu disse, cara, eu vou arrumar um estágio porque, enfim, não está dando certo e tal. Aí foi um estágio na Cartelo, onde Murilo era um dos sócios. E aí a gente se encontrou com ele lá em Florianópolis, no RD Summit ano passado. E aí ele falou pro Murilo, pô, meu sócio foi teu estagiário. É, mas Murilo é uma porra louca do caralho, aquele bicho. Ele na empresa... Ele lá na Cartela, ele não sentava um minuto na cadeira, era o tempo todo. Então, parecia que ele estava discutindo, brigando com alguém. Murilo tem TDAH também, pô. Mas a mesa dele, uma zona, assim, uma mesa dele, sei lá, dois terços dessa aqui, cheia de papel, de coisa, tudo desorganizado, ele andando para um lado para o outro, falando. Não, porque não sei o que, não sei o que lá. Ele estava explicando uma funcionalidade para um cliente. Eu, de longe, parecia que ele estava dando uma bronca no cara. O jeito louco dele de falar assim. Mas sabe o que é interessante? Véio. Quando você fala isso, aí, pra mim... Tipo, pra mim, claramente, ele tem TDAH. É. E eu acho interessante, porque isso que você tá falando, aí você enxergar onde ele tava naquela época, pra onde ele foi hoje, faz todo sentido. Que, tipo, quando você fala, tipo, não, pô, porra louco, desorganizado e falando pra um lado e pro outro, aí faz... Criativo pra caramba, o cara, ele criou um curso de criatividade que deu super certo, e tipo, eu acho, e nesse dia do RD, quando eu não conhecia Murilo Gandhi conversar, até então, eu já tinha ido pra um stand-up dele, todo mundo sabe que ele era, porque ele já tinha ido pra Jô Soares, e nessa época, cara, eu lembro que nesse dia, quando a gente conheceu, quando eu conversei com ele, né, eu falei, ah, cara, você... Era o chefe do meu sócio e tal. Mesa de alto nível. Tava Márcio Balas, que era o que estava apresentando, né? Que estava responsável pelo evento. Sim. Com a esposa. Tava o Danny Black, que
fez um... Que é dupla com o Murilo, inclusive. Fez uma dupla com o Murilo lá, que o Danny Black é um músico extraordinário, entendeu? Tem até uma música fantástica que o Milton Nascimento gravou. E o Murilo, e aí quando ele falou, ele, pô, legal, então a gente até fez, ligou pro Yaron na fez hora. Fez um vídeo, eu lembro. Fez um vídeo, né? Foi, ele... E aí, Aaron, mandava campanha. Cara, Murilo, ele é o cara que ele consegue, ele se conecta com a pessoa e ele consegue dar um rebuliço na tua cabeça com 5 minutos de conversa. Ele fala umas coisas pra você, sai e tu fica tipo... Sabe, aquele meme assim das equações saindo da cabeça da pessoa, chega a dar um passa bom, na cabeça dele. É, tipo cara. Isso. Murilo é um cara disruptivo pra caramba. Sabe o que foi legal? Eu não sei se você sabe disso. Lá no RD ele começou a conversar com o Fernando. E o Fernando começou a falar sobre tudo que a gente tá conversando aqui agora e tal. Falando sobre esse mento, quanto ele como CEO agora começou a delegar. E ele começou a fazer algumas perguntas. E o Fernando contando a vida. Parecia assim que... Contando, eu olhei assim. Vixe, o Fernando tá... Terapeuta, tá, que guru, de verdade. Fernando falando. Não se abre tão fácil assim, não. Mas eu não sei o que é que aquele cara tem, não. Não, ele começou a falar e aí eu... Pra poder ver se mudar o assunto, eu falei assim, e aí, Murilo, o que, é que vai ter na palestra amanhã? Assim, o universo mandou a palestra agora. E ele com a agendinha, ele falando, ele ia falando com as pessoas e anotando na agendinha, um caderninho. Aí, adivinha o que aconteceu lá no RD Summit, na hora da palestra? Ah. Ele conheceu, vou falar agora uma conversa que eu tive com o CEO. Ele não sabe. Eu olhei o Fernando assim, olha aí, ó. Olha. Oi, a conversa de ontem rodando. Que usou para o roteiro dele, né? Foi, eu fui o pontapé do roteiro. Eu fiquei olhando assim, eu fiz, não acredito, cara, que ele tá falando isso. Ah, só falta eu acho. Mas ele não citou nomes, então tá. Não, só falta. Mas eu acho ele foda. Eu tava cara, imaginando, cara. Eu tava imaginando que ele falasse assim, inclusive ele tá ali. Aí eu fiquei esperando esse momento. Mas não aconteceu. É, assim. Eram muitas pessoas para ele conseguir me ver ali na plateia. Eu me abaixei um pouco na hora, inclusive. Mas foi muito curioso. Eu ri tanto que eu fiquei lá na plateia assim, caramba, entendeu? O Murilo contando a história do Fernando. E quem estava na RD Summit ano passado sabe que Fernando foi responsável pela palestra lá do Murilo. O conteúdo lá ele usou como referência. Não sei se eu queria que soubesse todo mundo ou não. Já revelei, né? Já revelei. Para a gente finalizar aqui a conversa rende, bate. Quais são, o que é que vocês estão imaginando para os próximos 5 anos de Chat Guru? Qual a expectativa de ambos aqui, o que é que vocês estão... Sei que o Fernando tem planejado, já estava planilhado tudo, todos os próximos passos. Tá. O que você está imaginando? 5 anos é bastante tempo, viu? Agora, assim... Eu tô ainda da empresa. Eu tenho. Não, mas eu vou fazer assim, eu vou aproveitar... Eu tenho todas as despesas, faturamentos, tudo projetado. Vou linkar. Ano passado, aliás, alguns anos atrás, lá no começo, vocês participaram do Web Summit em Portugal, lá em Lisboa. É, como startup com faturamento de $10 mil, né? E hoje o faturamento muito acima disso, graças a Deus, e só cresce. Mas o que é que, de lá para cá, né? O que é que mudou, o que é que aconteceu para vocês? E o que é que vocês, eu já fiz essa pergunta obviamente, mas fazendo a projeção e não teve aceleração, não teve, isso. Ninguém recebeu investimento, foi 100%. O nosso tempo, né? Eu não diria nem que foi o nosso dinheiro, foi o nosso tempo. É, 100% bootstrap, né? A gente se pagou no primeiro mês de operação, porque, querendo ou não, a gente fez a MVP, fez a empresa, visitou alguns clientes. Os primeiros contratos da primeira semana de negociação já pagaram os custos que a gente teve. Até porque, querendo ou não, a gente já tinha uma outra operação funcionando antes do Chat Guru, né? Que subsidiava o que a gente precisasse desenvolver. Então, a gente já tinha uma fonte de renda, querendo ou não, e a gente trabalhou em cima do Chat Guru. Então, quando a gente foi para as primeiras contas, os primeiros clientes já pagou o custo de desenvolvimento totalmente. É, né? Assim, a vantagem é porque como eu já tenho muita experiência com desenvolvimento, né? Então, a gente não precisava ter um time de desenvolvimento, que é o custo mais caro inicialmente de uma empresa de tecnologia, é o time de desenvolvimento, né? Sim. Mas quando eu consegui assumir essa parte por um tempo, né? Até ganhar corpo, faturamento, tudinho, aí a gente começou a investir mais nessa área também. Acho que tem uma coisa interessante, porque a gente já tinha feito várias empreitadas antes, né? Como a gente já falou. E eu e o Yaron, é uma coisa interessante, porque muitas vezes as pessoas perguntam até para mim, como é a divisão de tarefa de vocês?
A gente nunca precisou sentar e dizer, ó, isso aqui é responsabilidade minha, isso aqui é responsabilidade tua. Isso já é meio implícito, até porque nós somos amigos desde criança. Então, já fica meio que... de comum acordo de como é que é feita essa divisão. Quando a gente pensava num novo projeto, quando o negócio do bolo de rolo, por exemplo, a gente já sabia mais ou menos o que é que cada um ia fazer, só de ter a ideia. Ó, a ideia vai ser tal coisa. Então, eu já sei o que é que eu faço, o que é que ele faz. A gente nem precisa discutir sobre o que é a responsabilidade de cada um. É um casamento perfeito. É, tem coisas que só ele fazia, tinha empreitados que ele fazia enquanto eu estava cuidando da outra empresa, tinha coisas que eu fazia sozinho enquanto ele estava metendo... cuidando da outra empresa para ter dinheiro para fazer o que eu estava querendo fazer. Exato. O Chat Guru foi assim. O Chat Guru, o Imóvel Ninja também. O Imóvel Ninja, eu não considero nem que não deu certo. Deu certo, mas a gente não continuou porque tinha outras coisas que mostravam mais potencial. É, exato. E para poder pivotar lá do folheto, do projeto, e foi difícil? Cara, foi interessante, porque já estávamos em Portugal e... O Yaron, ele já estava 100% dedicado na construção do que na época era o Zap Guru, que virou o Chat Guru. Então, naquela época, ele já estava focado nisso e a operação do folheto digital, a empresa anterior, já estava 100% sendo tocada por mim. Porque ele estava focado já nesse projeto que a gente viu que tinha potencial e disse, cara, então foca nisso, deixa que eu cuido dessa área aqui, que é o que estava dando dinheiro para a gente na época. E eu lembro que foi muito, assim, um período muito pequeno, foram poucos meses, que o faturamento de uma bateu o faturamento da outra. Quando bateu o faturamento, que equilibrou um com o outro, eu olhei e disse, cara, a gente está com, sei lá, 2 meses fazendo isso aqui e já está com o mesmo faturamento da empresa que subsidia a gente, que pagou todas as contas da gente por tanto tempo. Então... Vamos realmente investir nesse novo projeto, no Chat Guru. E a gente começou, só que a gente tinha muitos clientes do Folheto Digital que continuavam contratando e sempre eram clientes de renovação. Então o cara fazia um projeto com a gente de 2 meses, 3 meses. Acabou os 3 meses, ele só pedia a renovação. Dizia, ó, vou renovar, manda o boleto. Eu mandava o boleto, ele pagava e a gente dava continuidade no que estava fazendo. Só que chegou um momento que a gente olhou e fez. Yaron, eu lembro dessa conversa, inclusive. Yaron, a empresa tal, que era uma grande construtora, que a gente tinha um contrato recorrente, acho que era o melhor contrato da gente, eles estão pedindo para renovar e por menos trabalho que isso dê para a gente, porque já tinha muita experiência nisso, o trabalho para renovar essa campanha dava muito pouco. Eu fiz, por menos trabalho que isso dê pra gente, ainda vai demandar algum tempo que poderia estar sendo investido no Chat Guru e que isso vai trazer muito mais fruto. Então, eu lembro que quando eu respondi o e-mail dizendo, olha, infelizmente a gente não vai poder renovar e tal, eu lembro que eu fiquei com uma dor no coração, de tipo, pô, era um cliente massa, que já fazia trabalho com a gente há muito tempo, só fazendo renovação. Então, era um trabalho fácil de renovar, era um dinheiro fácil de ganhar. Mas, ao mesmo tempo, doeu um pouco... A gente até pensou em botar, não, vamos botar um gestor nessa outra empresa e deixar ela tocando sozinha, mas a gente queria atenção total no Chat Guru na época. Porque a gente via um negócio um foguete decolando. Aí, não, deixa eu ver aqui outro negócio aqui, e o foguete. O carrinho de mão, deixa eu botar o carrinho de mão aqui. Volta pro foguete, pô. Vai, foca no foguete. E deixa eu te contar uma coisa. Até hoje isso acontece. Uhum. Tem um cliente nosso que hoje é um cliente do Chat Guru, mas era um cliente da gente da época do Folheto Digital. Uhum. Ele, acho que uns 2 meses atrás mais ou menos, ele falou comigo. Uhum. E disse, bicho, eu queria muito que o Folheto Digital voltasse a funcionar, cara. Ele até ofereceu para mim, será que eu pago para você me ensinar o que fazia e eu coloco uma pessoa para fazer aquilo para mim? O cara, não tem como. É. E essa semana passada teve um que era um corretor de seguro, que sempre fazia trabalho conosco. Sempre fazia. Sim. Aí ele mandou uma mensagem para mim aleatória, assim, pá, semana passada. Perguntando, escrevendo assim, Fernando, tenho saudades do folheto. A gente entregava um bom trabalho, fazia um bom trabalho, dava um bom retorno, mas você tem que priorizar o que é
vai crescer, o que é que vai acontecer, né? E a gente optando pelo ChatGuru, obviamente, foi a melhor decisão. Não tem sombra de dúvida quanto a isso. E os próximos 5 anos, já tem em mente, já tem a resposta? Tem muita coisa, na realidade. É, cada área tem seus desafios e suas projeções, né? É, de modo geral, assim, o que é que, como empresa, como o ChatGuru, o que é que vai acontecer nos próximos 5 anos, a gente vai continuar sempre ouvindo muito nossos clientes para implementar o que o mercado precisa, para estar tá aprimorando a ferramenta. É um passo que vai acontecer organicamente, até a internacionalização do sistema. Hoje, 97%, eu acredito eu, da nossa clientela está no Brasil. A gente atua em outros países também, mas a imensa maioria está no Brasil. A gente entende que o mercado brasileiro ainda tem um absurdo para crescer, um absurdo que a gente ainda tem de negócios para acontecer aqui, mas a gente também percebe essa necessidade de expandir para outros países. Então, o crescimento da empresa, isso vai acontecer, contratação de mais pessoas, melhoria de processos, isso tem que ser uma coisa que a gente nunca vai deixar de fazer, isso é uma coisa contínua, né? Novas frentes, a gente enxerga também sempre novas oportunidades que a gente consegue agregar dentro do ChatGuru, então são novos braços que a gente termina criando. A gente começa a perceber uma certa necessidade do mercado e a gente vai implementar isso. Inteligência artificial. Vai ter muita feature no sistema relacionado à inteligência artificial, análise de sentimento, sabe? São coisas que inteligência artificial vai poder agregar nas conversas, no WhatsApp, de uma forma fantástica. Quando fala de inteligência artificial, tem muita coisa acontecendo, né? Tem milhares de aplicações de inteligência artificial hoje no mercado. Mas o desafio é como é que a gente implementa isso para nossos clientes e tendo um leque tão aberto de clientes, de segmentos que a gente atende. Então, a gente está olhando com muita atenção esse mercado. Já está desenvolvendo algumas coisas já com inteligência artificial, né? Mas eu acho que o principal é isso, é ouvir o que o mercado quer, o que o cliente da gente tem necessidade e ir atrás disso para resolver. Maravilha. Chegamos no final do nosso segundo episódio. Próximo, a gente vai estar falando sobre cultura, a gente vai estar recebendo o Alexandre para poder contar o início, né? Primeiro colaborador do ChatGuru, vamos convidar também o Edu Vitor para poder participar e falar mais de cultura, que é uma conversa que a gente precisa estar contando mais sobre essa história. Obrigado, Yaron, pela tua participação, estar aqui no Brasil e estar contando e compartilhando as informações. Obrigado, Fernando. E a gente continua com a nossa primeira temporada do ChatGuruCast. Obrigado pela audiência. Segue a gente lá no Instagram, @chatguruoficial, a página do ChatGuruCast. E no YouTube, dá o joinha, compartilha para mais pessoas conhecerem esse conteúdo. Forte abraço a todos. Obrigado. Tchau, tchau.